cubo. O que mais faço é cuidar da minha mãe. Como era o papai? Ele era igual a você. Forte e muito bonito. Mãe, eu uso magia pra contar histórias. Se precisam piscar, pisquem agora. Sobre batalhas épicas, guerreiros e monstros. Eu só não fazia ideia de que minhas histórias eram verdadeiras. Cubo, procuramos você há tanto tempo. Mamãe! Cubo precisa encontrar a armadura do seu pai, é a sua única chance. Mamãe! Cubo? Quem é você? A sua família é muito poderosa. Sua mãe usou magia para salvar você e me dar vida. Eu vou proteger você, Cubo. Isso significa que você precisa me obedecer. Não mexa com a macaca. Você já viu essa insígnia? É claro. Isso é um milagre. Encontrei o filho do meu mestre. Sua jornada agora é minha jornada também. Não sabemos nada sobre você. Atirar uma flecha não é algo que eu chamaria de... impressionante. É a primeira vez que eu faço isso. Sua magia está ficando mais forte. Precisa aprender a ter controle. Não toque em nada. Foi ele. Eu cuido disso. Ai, eu não cuido, não. Exija seu direito nato, Cubo. Dê a essa história um final feliz. Tá precisando de ajuda? Não. Sim. Hi, here's an interesting movie fact for you. Each frame of the CGI scenes in Jane Cameron's Avatar, 1/24th of a second, took an average of 47 hours to render. Can you believe it? For this and more movie facts, click on more videos. But if you want something else, click on the playlist.